Salve, salve, rapaziada. Tudo bem? MM Gamer na área. Galera, amanhã, dia 6 do 6, às 21 horas, vou estar fazendo uma live apresentando a nova classe no Crusader of Light, tá? Essa classe já foi liberada no servidor coreano. Eu vou jogar lá para apresentar ela para vocês, que nem eu fiz com o Elemental. Você lembra quando eu fiz uma live falando sobre Elemental? Vamos ver rotação. É, vamos ver como é que são as árvores, né, em si, e ver como é que é a classe, se a classe é maneira de jogar ou não e tal. De começo é uma classe muito, muito bonita, muito bem feita, muito impressionante até por sinal. A galera tava esperando uma classe assassina, mas eu acho que isso aqui é mais um summoner, na minha opinião, acho. Mas vamos jogar com ela e vamos descobrir, beleza? Então não se esqueça. Dia 6 do 6 às 21 horas. Provavelmente esse dia eu não vou estar streamando sobre Lineage, tá? Vou estar só fazendo o stream sobre essa nova classe do Crusader. Beleza? Espero vocês. Se você está gostando do conteúdo de Lineage aí, dá um feedback se está gostando. Se não, apareça na live e vê um pouco de Crusader também. Beleza, galera? Fiquem com Deus. Até a live e fui!